Não poderia deixar registrado na data de hoje o tributo ao Dia do Jornalismo. E esse tributo faço com muito pesar, em razão do infortúnio ocorrido no Rio de Janeiro, com o assassinato de crianças em defesa da escola pública. E eu prego esse tributo, dizer, e também com muito pesar, pela veiculação tendenciosa da revista Veja ao colocar o povo muçulmano como precursor da violência e do terror no Brasil, incitando a discriminação, e dizer que o jornalista deve ser um defensor intransigente da liberdade de expressão, da população e da democracia, e não do capital de determinados grupos interessados. E eu estendo esse tributo desses bons jornalistas ao jornalista Caleb, que é assessor de comunicação da Câmara dos Deputados, ao Paulo Henrique Amorim, ao Luiz Nassif, ao Leandro Fortes, da Carta Capital, ao Lucas Ferraz e Rubens Valente, da Folha de São Paulo, a Milena Cilibelli, a Fátima Bernardes, da Globo, ao Jamil Chadê, que é jornalista correspondente em Genebra, do Estado de São Paulo. A esse jornalista que tem um compromisso com a sociedade e com a democracia, rendemos as nossas homenagens nesse dia triste que o Brasil sofre, nesse dia triste que, se não é divulgada essa tragédia que abala a consciência do povo brasileiro e abala principalmente as estruturas do Estado, fazendo com que nós corrijamos as nossas omissões em políticas públicas, principalmente nas escolas, na educação, na saúde, na segurança pública, possa não vermos mais o encerramento dessa triste tragédia. Que esse seja o primeiro e o último fato de tragédia ocorrido no nosso Brasil, principalmente envolvendo a nossa infância e juventude, que já não basta serem ceifadas suas vidas pelo consumo do crack, o tráfico de entorpecente, já não basta essa violência absurda ocorrida nessa data de hoje, no Dia do Jornalismo. Data esta a ser comemorada, mas lembrada como um dia muito triste para o Brasil e principalmente para as autoridades públicas constituídas no nosso Brasil. Obrigado, senhor presidente. Para uma comunicação de liderança, pela liderança.